Eu quero começar a tratar com a igreja hoje sobre um tema que para alguns é espinhoso, para outros é tabu, para outros é frescura, para outros é demônio chamado depressão. Eu estou. Eu vou dizer uma coisa para vocês na minha leitura, por favor, na minha leitura. Olhando para a palavra de Deus, eu tenho visto que a depressão ela está intimamente ligada com as ansiedades, as preocupações e os medos dessa vida. Nós vamos ver que existe depressão, vários tipos de depressão. Mas você se lembra qual foi o primeiro sentimento depois da queda do homem? Medo. Eu sempre falo para as pessoas: antes do seu nome ser ildiores, o seu nome é medo, medo. O ser humano, depois da queda, o medo tem controlado ele. E a Bíblia diz que o medo produz tormento. Então o medo produz pessoas atormentadas como eu e como você. Mas nós temos um Deus que veio para nos livrar de todo medo. E eu queria começar orando com vocês. Curve a sua cabeça, vamos orar ao Pai pedindo que ele venha falar conosco. Pai de toda graça e misericórdia, nós queremos, Pai, nessa noite lhe render gratidão. Todo louvor. Pai, nós sabemos que nesse tempo do fim, o inferno, com todos os principados e potestades, tem vindo com força total sobre nossas famílias, sobre a tua igreja, para nos tragar. Porém, Pai, nós cremos que maior o que está em nós do que o que está no mundo. Pai, nós vivemos em tempos de depressão e suicídio. Cada dia mais comum e cada dia mais perto de nós. E nós queremos nessa noite, Pai, lhe rogar, por nossas famílias, pela tua igreja local, pedindo que o Senhor nos aviva por intermédio da tua santa e excelsa palavra. Livra-nos, Pai, desse mal em nome de Jesus. E nós expulsamos, Pai, em nome de Jesus, toda obra maligna, toda obra contrária à tua palavra e ao teu reino. E declaramos e confessamos que Jesus Cristo é o Senhor, ontem, hoje e o será eternamente. Te louvamos, Pai, também por esse acampamento, por cada vida que o Senhor mesmo trouxe para ouvir o teu evangelho. E guarda, Pai, aqueles que ainda estão nas estradas de volta para suas casas. É no nome de Jesus que nós oramos e agradecemos a Ti. Amém. Eu queria convidar a igreja a abrir a carta. Aos Hebreus, eu ia falar a carta de Paulo aos Hebreus, eu tenho uma um cheiro de, de Paulo, falei Pedro? Paulo, eu tenho um, tenho um cheiro de Paulo aqui, mas eu costumo dizer que a, a toda a escritura é inspirada por Deus, então não foi Paulo que escreveu, não foi Pedro que escreveu, quem escreveu foi o Espírito Santo. Hebreus capítulo 4, versículo 15 e 16. Esse vai ser o nosso texto base das vezes que estivermos aqui falando sobre esse assunto. E eu sei que às vezes a gente passa por alguns textos da palavra de Deus, e eu costumo dizer que nós precisamos ruminar a palavra de Deus. Você sabe o que é ruminar? Você sabe o que é ruminação? Eu fui dar uma pesquisada no Google. Ruminação é o ato de regurgitar. O bolo alimentar a boca, mastigando -o demoradamente, para um melhor aproveitamento do alimento. Você sabe que o boi tem quatro estômagos, né? Sabia ou não? É um, mas ele tem quatro compartimentos. Então o boi ele pega aquele alimento, ele come, mastiga. Presta atenção no boi comendo. Você gosta de comer o pobre do boi, mas não gosta de ver o boi comendo. Eu sei disso. Mas presta atenção a hora. Ele mastiga, mastiga, ruminar é isso. Ele joga para o estômago, joga lá para o rumen, para o retículo, para o maço, o obomaço, e aquilo volta e ele mastiga de novo e vai de novo. Eu tive falando lá. Essa semana na, na clínica de recuperação Revide 2, inclusive eles estão ao vivo lá nos assistindo agora. E eu falei para um moço lá, o Alex. O Alex, ele é muito. Ele quer. quer rapaz, queta. Pega um texto da palavra de Deus e rumina mastiga, leia, releia, faça pergunta para o texto, ruminar isso, é você pegar um texto da Palavra de Deus, e você ficar ali, ali, se alimentando, mastigando, mastigando ele ali. Então eu queria que você prestasse atenção em Hebreus capítulo 4, versículo 15 e 16, quando o Espírito Santo diz assim, porque não temos sumo sacerdote, que não possa compadecer-se das nossas fraquezas. Essa palavra fraqueza na língua grega, eu já disse aqui outra ocasião, asteneia, significa falta de força, fraqueza, enfermidades da alma. O grande problema da depressão hoje, ela vem na nossa alma, as enfermidades da nossa alma mas presta atenção no que a palavra de Deus está dizendo porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas antes foi ele tentado em todas as coisas a nossa semelhança mas sem pecado foi tentado em quantas coisas todas deixam alguma de fora então tá bom Acheguemos-nos, portanto, confiadamente ou com confiança, junto ao trono da graça, a fim de recebermos misericórdia e acharmos graça para socorro em ocasião oportuna. Então, guarde aí no seu coração: não existe uma, uma provação, uma tentação que nós passemos, que ele não tenha passado. Porque Ele foi tentado em todas as coisas, e Ele é poderoso para socorrer os que são tentados. Porque hoje o nosso tema vai ser a depressão de Jesus? Jesus teve depressão? Interrogação. Porque se eu tenho um sumo sacerdote, que Ele vai se compadecer de mim, e ele foi tentado em todas as coisas? Ele tem que ter experimentado todas as coisas. Mas vamos devagar. Dito isto, eu vou fazer uma pergunta para você. Você está sofrendo, meu irmão, minha irmã, meu amigo, minha amiga? Você está passando por ansiedades, por angústias, por depressão, por pensamentos suicidas? Eu quero dizer para os irmãos que eu estou impressionado, mas não surpreso. Porque isso é bíblico. Jesus disse que no, no, nos últimos dias as coisas iam melhorar ou piorar. Piorar. Pestes, terremotos, guerras, as pessoas seriam mais amigos, mais amantes dos prazeres do que de Deus. Então, eu vou dizer, eu estou impressionado, mas não estou surpreso com o número de pessoas depressivas e o número de suicidas não só na cidade de Londrina, mas no planeta. Eu não sei se você tem assistido televisão, visto os noticiários, mas o negócio tá alarmante. Alarmante. E nós estamos trabalhando toda segunda-feira aqui já faz alguns, vai fazer meses já com os pais de adolescente, sobre esse assunto. Ansi Chamo de três degraus. Ansiedade, depressão e suicídio. Ninguém acorda um dia e dizendo assim, hoje, vou me matar hoje. Isso começa com as ansiedades, com os medos, com as angústias, com as aflições desse mundo, se não forem tratadas biblicamente, Biblicamente, ela pode vir para uma depressão e da depressão para o suicídio é fácil, fácil. Nós estamos estudando vários homens de Deus que tiveram depressão na Bíblia. Nós vimos recentemente três grandes homens que pediram a Deus para matá-los. Lembra deles? O pessoal dos pais aí Moisés, Elias. E Jonas, que disseram para Deus, só me mata. E dizem os, os teólogos, não vou entrar na psiquiatria aqui, DMS-4, DSM-5, não vou entrar, vou entrar mais para frente, mas eu não estou tô, não tô olhando para a psicologia, eu estou olhando para a palavra de Deus que é viva e eficaz. Eu estou olhando para a palavra de Deus que foi escrita a tempo e fora de tempo. Mas existe a palavra depressão na Bíblia? Não existe. Mas existe tanta coisa na Bíblia que você vai ver que está se referindo à depressão. Você vai ficar impressionado. Os pais aqui, nós já estamos já há alguns meses. E eu tenho dito para eles, vocês estão servindo de cobaia aqui. Mas eu quero tratar isso com a igreja. É um assunto muito pertinaz. um assunto que está tá aumentando cada dia mais. E nós temos na palavra de Deus... Solução para isso. Então, Jesus disse que nós íamos ter aqui nesse mundo aqui. Aflições e tribulações. Mas, em contrapartida, ele diz para ter o que? ânimo vem de ânima, ânima vem de alma. O problema nosso está na nossa alma. Espírito, ser humano, foi criado por Deus. Desculpa de dicotomistas aí. Mas a Bíblia diz que o ser humano é espírito, alma e corpo. A regeneração, o novo nascimento, se dá no nosso espírito. Quando eu conheço o Evangelho, quando eu ouço o Evangelho, quando eu creio no Evangelho Evangelho é a boa notícia que Jesus veio para o mundo para fundar religião, igreja batista, católica. Não, ele veio nesse mundo para nos dar o quê? Vida. E vida em abundância. Vida onde? No meu espírito. Ninguém nasce com vida espiritual. Quando eu ouço o Evangelho, o Espírito Santo me dá fé para crer no Evangelho, eu nasço de novo. Como é que eu faço para nascer de novo? Eu preciso olhar para a cruz. O que, que aconteceu na cruz há é dois mil anos atrás? A morte de quem? De quem? De Jesus, e Jesus e, e, e naquela morte quem estava incluso, incluído. Todos os que creem. Não é todos que estão aqui, é todos que estão aqui e creem, que foram crucificados com Cristo. Quando Paulo diz: "Eu estou crucificado com Cristo e vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim". Eu não sou salvo porque eu tenho conhecimento teológico, conhecimento bíblico. Eu não sou salvo porque um dia, aqui nessa frente aqui, eu fui colocado de joelho aqui, vários pastores, até um padre estava lá no fundo, veio também. E o pastor Glenn falou: tem algum pastor, algum líder aí? E ele falou lá no fundo: Rapaz, eu sou padre, será que eu posso ir? E o irmão Andemar falou: pode ir também. Que não tem esse negócio, não. E vieram um bando de homens colocar a mão sobre mim aqui orando. Eu não sou salvo por causa disso. Eu sou salvo porque eu criei. um dia, por graça divina, que eu morri com Cristo naquela cruz, no corpo dele, que ele levou no corpo santo dele o meu pecado. Eu morri com ele, recitei com ele, e ele vem habitar em mim. Então, novo nascimento é isso. O meu espírito é vivificado, mas eu tenho uma alma. Do que é composta a sua alma, a minha alma? Três ba coisas básicas. Aquilo que eu penso, os meus pensamentos, as minhas emoções, que eu estava dizendo aqui. Hoje eu fiquei muito emocionado lá de ver os testemunhos. E a emoção mexeu comigo. Eu falei: Senhor, será que o senhor está preparando alguma coisa lá para aquele povo naquela cidade? Já que o senhor me quer lá falando, pregando o evangelho para aquele povo, o senhor vai levantar. Foi a primeira vez há anos que eu fiquei olhando de estar lá com aquele povo pregando a palavra. Porque o meu ministério aqui na cidade de Londrina, eu tenho dito isso já há 30 anos, é trabalhar com empresas e clínicas de recuperação. E eu vou dizer para vocês: vocês têm que ver o que Deus faz quando o evangelho dele é pregado. Quando a palavra dele é pregada. Você vê vidas sendo transformadas. Mas hoje eu, hoje eu dei uma tubeada. Eu falei, Senhor. Eu nunca quis ir para lá, não. O meu lugar é aqui na cidade de Londrina. Mas hoje eu fiquei. Então. Mente, emoções e vontade. A minha, a minha alma tem mente, as minhas emoções e a minha vontade. Agora. Estou com a garganta meio ruim, por isso que eu estou falando meio alto. Estou nervoso, não. Algumas pessoas pensam, supõem, que Jesus viveu uma, uma vida nesse mundo aqui sem problema, sem dificuldade, sem aflição, sem tribulação. Ele era o Deus encarnado, rapaz. Ele viveu uma vida aqui, um mar de rosas. Ah, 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 ah. E eu não estou falando do, do sofrimento da cruz, não. Não estou falando do sofrimento da cruz, não. Eu vou dizer uma coisa para vocês: Ele sofreu e sofreu muito na alma dele. Ele passou por muitas angústias e tristezas. O choro dele na ocasião da morte do amigo Lázaro não foi um choro simbólico e nem um choro hipócrita. Ele chorou, a Bíblia diz. O choro dele sobre o Jerusalém, quando ele viu aquele povo, e ele disse: Jerusalém, Jerusalém, vocês que matam os profetas, os que te foram enviados, quantas vezes eu quis juntar vocês como uma galinha junta, os pintainhos debaixo das asas e vocês não quiseram. Quantas vezes eu quis isso, fazer isso? Isso foi um choro real, meus irmãos. Hoje eu vi um, um pai lá no nosso acampamento dizendo no acampamento do por causa do esfriamento dele com a palavra, por causa do esfriamento dele para com a igreja, ele abandonou e a filha dele hoje adolescente fala eu não creio em Deus eu não quero saber de Deus e, e, e o choro dele a angústia dele e olha, graças a Deus pela igreja, os irmãos ali falando versículos e falando, meu irmão, fica tranquilo que o Senhor há de, de alcançá-la para a glória dele. Jesus sabe o que é isso, meu querido. O seu olhar para um filho hoje, ele quando viu Jerusalém, ele chorou, ele ficou angustiado com aquele povo. Mas é bonito de ver a igreja de Cristo lá na. No acampamento, abraçando aquele homem, confortando aquele homem. A Bíblia diz que Jesus ele era desprezado. Você foi desprezado pelo teu pai, pela tua mãe, por um namorado, por um patrão, não sei. Ele era o mais rejeitado entre todos os homens homens de dores. Eu estou lendo Isaías 53. Jesus sofreu, meus irmãos, e sofreu muito. Ele sabe o que é padecer. O texto diz que ele é, ele é como um dos homens; eles esconde o rosto. Ele era desprezado e não fizemos dele caso algum. Então, não pense que Jesus não sofreu. Ele sofreu e sofreu muito. Agora, uma em cada cinco pessoas uma em cada cinco pessoas, em algum estágio da vida, vai passar por uma crise, um estágio de depressão. Uma em cada dez pessoas, olha, olha os, os números, são, são recentes. Uma em cada dez pessoas, em algum estágio da vida, vai passar por uma crise de pânico. Um estágio de pânico. 5,8% das mulheres e 9. 5,5% dos homens e 9,5% das mulheres vão enfrentar um estágio depressivo na vida. As mulheres é mais, hein? Lembra de Marta? Vocês estão com pressa, embora não, né? Vocês lembram de Marta? As três palavras mais pesadas na língua grega para ansiedade, Jesus falou para uma mulher. Olha. Isso não quer dizer que não tenha homem ansioso e depressivo a, a, a milhares, não. Mas as mulheres hoje estão sendo sobrecarregadas. E muitos culpados somos nós maridos. Mas isso aí não é para hoje, não. A depressão foi definida por André Salomão como um parasita que suga a seiva da vida. É como engolir, a pessoa engolir o próprio funeral, vestir-se de uma roupa de madeira. Olha que coisa. A, a, a definição que esse homem escreveu aquele livro, é, O Demônio do Meio-Dia, André Solomon, ele escreveu esse livro, e ele dá essa definição de depressão. O que é depressão? É um parasita que suga a seiva da vida. É como você engolir o próprio funeral vestir se de uma roupa de madeira. A depressão é o cárcere da alma, a masmorra das emoções, o cativeiro que priva milhões de pessoas a nutrirem na alma a esperança do amanhã. Acaba a esperança da pessoa. Ah, quando a gente estudar os discípulos de Emaú, hein, Lele? Aqueles discípulos de Emaús. Que entrar numa crise depressiva. André Salomão, também tratando do DSM-4, DSM-5, no livro dele, O Demônio do Meio-Dia, ele diz assim. Ele defende que as causas apresentadas no manual são arbitrárias. Para ele, ninguém pode ser capaz de definir, descrever de perfeitamente ou com perfeição. Todas as causas de um problema e as suas origens diversas. O que que leva uma pessoa à depressão? Três fatores. Físico. Noventa e tanto por cento desse monstro aqui é químico. E como é que você vai trabalhar com a depressão química? Remédio. Remédio é uma benção. Mas tem um supercrente aí que não, não pode tomar remédio não. Para depressão não pode. Para dor de cabeça pode. Então, tem depressão que ela é emocional. Que para mim é o top. É os medos. É as angústias. É os problemas. É os lutos. que As coisas que ficam engasgadas na nossa garganta. E a gente não consegue tomar a graça de Deus para que isso desça. Existe depressão que é espiritual, ela é maligna. Tem depressão que é pecado não confessado, né? Vamos ver isso também. A história de um homem na Bíblia. Agora, o medo, gente, a desesperança tem tomado conta das pessoas. A esperança diz que é o quê? A última. Mas para muita gente já morreu faz tempo, filho Faz tempo que morreu. E é aí que está o problema. A Bíblia diz que se a nossa esperança em Cristo se limita apenas para essa vida, você sabe o que, é que nós somos? Os mais miseráveis, os mais infelizes e o mais desgraçado de todos os homens. Muita problema de depressão de muitas pessoas é, é olhando para o aqui agora, esquecendo que a nossa pátria está nos céus. Mas nós vamos tratar disso também. Como que se desenvolve a depressão? Então, ansiedade, preocupação, medo, aflições e angústias dessa vida. Se você não souber tratar disso, eu gosto muito dessa definição de ansiedade de um, de um psicólogo de Maringá. Ele diz que é César, César Coneglian, ele fala assim: ansiedade é um sentimento íntimo. Presta atenção, a ansiedade é um sentimento íntimo. Começa onde? Lá dentro. Do que? De apreensão, mal-estar. pré- O que é a pré-ocupação? Tem gente aqui que não está me ouvindo, não. Está pensando na manhã. No boleto que tem que pagar. No problema que tem que resolver. Tem hora que eu estou pregando e olho assim, falo, onde será que essa pessoa está. Está aqui ou tá É o. O, o papagaio do português lá, ó, a coruja. Por quê? Porque está pré-ocupado. Esquece o amanhã, filho. Quem disse que você vai levantar viva amanhã? Agora eu vou botar mais depressão, medo, não sei. Agora vai sair daqui. Você tem que resolver os problemas hoje. Não é os imaginários, não, é os que são reais. Espera até chegar amanhã para ver o que você vai fazer. Você sabe a porta que Deus vai abrir para você amanhã? Você sabe o que Deus vai fazer? Será que Deus não sabe o número da tua conta, não? Então é é um sentimento íntimo de apreensão, mal-estar, preocupação e angústia, acompanhado de um despertar físico intenso. O que é uma doença psicosomática? Começa na mente. Os medos, as preocupações. Daqui a pouco você está perebento. Daqui a pouco você está cheio de ferida. Você está cheio de doença autoimune. Você está cheio disso e daquilo outro. Vai no médico, faz lá um check-up. Vai lá no doutor Farid, doutor, ele pede exame de sangue, faz tudo. Aí você chega lá, que ele manda de exame, doutor, dá uma olhada aí, doutor. Ele olha para os exames, olha para o senhor, olha para o exame. O que, que eu tenho, doutor? O que, que você fala? Não tem nada. Como não tem nada? A cabeça, do dor de cabeça já há semanas. Você acha que o sangue, quando você está ansioso, o sangue vai para onde? Para o dedão? um ataque cardíaco, ele fala assim, olha, faz o seguinte, você vai lá para Isabela Torres, agora fazer propaganda de graça, para psicóloga, porque o problema seu não é físico, é aqui, ó, é emocional, você não tem nada, como não tem nada, e o sintoma, o sintoma está vindo da cabeça, porque anda ansioso, anda preocupado, anda estressado, Pecado que está lá não confessa. Tá? Vamos ver o caso de Davi. Então, meu querido, eu quero levá-los hoje, olha, começando já deu 28 minutos, a a ver na Bíblia esse esse quadro que Jesus experimentou. Por que que Jesus passou por isso aqui? Que nós vamos ver aqui nos Evangelhos Sinótipos. Sabe por quê? Para socorrer você e eu. O texto que nós lemos diz assim. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas. Antes, ele foi tentado em todas as coisas. A nossa semelhança. Mas sem pecado. Ele foi tentado em... Jesus não foi tentado interiormente. Porque o interior dele era puro. Ele foi testa, é, tentado exteriormente, todas as tentações. Não existe uma tentação que você não passa, que Jesus não tenha provado na, na carne dele. E mais na hora da tentação, você dá tiro para todo lado, e esquece de correr para o trono da graça, onde você tem graça, misericórdia e socorro. Aí você vai lá pedir socorro para o pastor, vai lá ligar na casa do pastor, três horas da manhã, pastor, o que eu faço? Vai orar, cara. Vai colocar diante do trono da graça do Pai. Ele é teu Salvador, ele não é seu salvador. Então, meu querido, Jesus pode. Ele entende o que é uma angústia, o que é uma depressão, o que é uma rejeição, porque ele já sentiu tudo isso na pele dele. Nós temos um Deus que ele se encarnou e ele sabe o que é sofrer. Abre o primeiro texto, Lucas, capítulo 22. Lucas 22, nós vamos começar a ler o 39. Lucas era médico, ele vai dar uma. Ele vai dar uma informação aqui muito importante, talvez por ser médico, mas foi o Espírito Santo que mostrou isso. Lucas 22, 39 a 46. Presta atenção no que a palavra de Deus diz. Lucas 22, 39. Acharam aí? E saindo, estou escutando uns barulhos de páginas ainda, Lucas 22, 39. E saindo, foi ele como de costume para o Monte das Oliveiras. E os discípulos o acompanharam. Chegando ao lugar escolhido, Jesus lhes disse: lhes disse o quê? Orar para quê? Olha o que Jesus está dizendo. Você tem enfrentado muita tentação? Hoje, lá na mesa, com um bando de jovens, e a conversa lá, pastor, e agora? Como é que eu vou fazer com a masturbação? Com a pornografia? Não pode mais? Aí nós fomos tratar com eles um pouquinho. Falei, eu estou tratando com isso na igreja. Inclusive, o boletim está tá pronto. Acho que o mês que vem eu estou aí. Eu falei com os casais da outra vez, lembra? Agora eu vou falar com os jovens. Como é que eu vou. Jesus, ele sabe. Então, olha só. Orai para que não entreis em tentação. Está faltando oração, né? É, mas no primeiro estudo lá do. Do nosso irmão lá, o pastor Helder. Ele falou, sabe por que você não ora? Porque você, você não tem de Deus, não, você resolve seus problemas. E eu falei, ixi! Sabe por que você ora pouco? Porque você, você é o Deus. Você não depende de um Deus. Só os que oram são dependentes. Aí eu tive que Falar, meu Deus, tem misericórdia de mim. Mas ele tá Jesus está dizendo: "Ore para que você não entre em tentação". Ele ele por sua vez afastou um tiro de pedra. Quanto que é um tiro de pedra? Quantos metros é um tiro de pedra? 30 metros. Se for o Elhão, é 60. É entre 20 a 30 metros. Jesus se afasta entre 20 a 30 metros e de joelhos orava dizendo: "Pai, se queres Passa de mim esse cálice. Que cálice é esse, meus queridos? Que cálice é esse? Esse aqui é o cálice da ira de Deus que era para cair sobre vocês e sobre mim. A angústia de Jesus de ter matidrose de sua sangue era porque ele sabia que a ira de Deus, que era para cair sobre essa congregação aqui, ia cair sobre ele. Olha só, pai, afasta de mim esse cálice, contudo, não se faça a minha vontade, sim a tua. Então lhe apareceu um anjo do céu que o confortava. Eu fico olhando esse texto, eu falo, por que, que Deus não desceu para confortar o filho? Se Deus desce, ele fala, filho, vamos vazar daqui, deixa esse povo tudo para o inferno. Deus manda um anjo para confortar o filho dele. Que amor é esse, meus irmãos? E estando em agonia, preste atenção, e estando em agonia, orava mais intensamente. E aconteceu que o seu suor se tornou como gotas de sangue caindo sobre a terra. Levantou-se da oração, foi ter com os discípulos, e os achou dormindo de tristeza, e disse-lhes, Por que estáis dormindo? Levantai-vos e orai, ó de novo, levantai-vos e orai, para que não entreis em tentação. Então Lucas aqui na visão de médico ele fala desse detalhe importante. Que detalhe importante? Sua sangue hematidrose. Tem, você... não é para procurar na internet agora não, mas se você procurar na internet você vai encontrar aí que a hematidrose é um dos fatores da hematidrose é emocional. Quando você passa por uma grande uma grande agonia, uma grande aflição uma grande sofrimento, uma depressão. Rompe os vasos. Tem até uma estatística aqui que eu peguei, isso acontece em uma a cada 10 milhões de pessoas. Às vezes, na internet você vai encontrar vários, adolescentes, crianças suando sangue. E isso vai começar a ficar mais comum, viu? Por causa das dos estresses aí que nós estamos passando. Vai ficar mais comum, infelizmente. Agora, por que a Bíblia fala tanto sobre os medos, angústias e preocupações dessa vida para a gente não andar ansioso? Porque a Bíblia sabe o efeito que isso pode causar no nosso corpo. Então Jesus estava em agonia e ele começou a transpirar sangue. Agora pega outro texto, que é o mesmo texto. Mas visto de outro ângulo, vamos dizer assim, Mateus 26, 36 a 46. Mateus 26, 36 a 46. O texto chamado sinótipo paralelo. Mateus 26, 36. Volta aí um pouquinho. Em seguida foi Jesus com eles a um lugar chamado Getsemane. O que significa Getsemane? Prensa de oliva. É onde eles prensavam a azeitona. Para sair ali o, o óleo. E disse aos seus discípulos. Assentai-vos aqui enquanto eu vou ali orar. E levando consigo Pedro, Tiago e dois filhos de Zebedeu. Começou a entristecer-se. Presta atenção. Essa palavra lupel na língua grega. Significa dor, angústia, pesar. Dizem os estudiosos que essa aqui é uma dor que só sabe explicar se é que sabe quem passou pelo luto, quem perdeu um ente querido, se é que sabe explicar. Esse lupel aqui, é essa, essa, essa aqui, ó. Então ele começou a entristecer-se e a angustiar-se. Jesus, tá? Jesus começou a entristecer-se e a angustiar-se. Essa palavra angustiar-se na língua grega, damonel, significa estar em grande aflição e angústia, deprimido. Essa aqui, segundo os Strong's da minha Bíblia, é a terceira palavra mais pesada na língua grega para depressão. Então ele começou a entristecer-se e angustiar-se. Lucas disse que ele estava em agonia. E agora ele está dizendo aqui. Mateus diz que ele começou a entristecer-se e angustiar-se. Não é esquisito isso? Ele que pregou contra isso, lá em Mateus 6, lembra? Ele que disse não tenha medo, ele que disse não ande ansioso. Ele passando por isso. Por que, que ele passou por isso? Por causa de você. Por causa de mim. Para quando eu tivesse nesse, passando por isso, eu tenho um sacerdote. A quem eu posso socorrer, posso pedir socorro. E ele que experimentou isso, ele me livra pela graça e pela misericórdia dele. Versículo 38, então lhes disse, a minha alma está profundamente triste até a morte. Ficai aqui e vigiai comigo. E adiantando-se um pouco, prostrou-se com o seu rosto, orando e dizendo, pai, se possível passa de mim esse cálice. Todavia não seja o que eu quero, e se é o que tu queres... E voltando para os discípulos, achou-os dormindo e disse a Pedro: Então, nenhuma hora pudestes vós vigiar comigo? Vigiai e orai, vigiai e orai, para que não entreis em tentação. O espírito, na verdade, está pronto, mas a carne é fraca. Tornando a retirar-se, orou de novo, dizendo: Meu pai, se não é possível passar de mim esse cálice sem que eu beba, faça-se a tua vontade. E voltando a shows, outra vez dormindo. Olha que, que povo que gostava de dormir. Parece uns aqui que dorme, dorme, dormem. Porque os seus olhos estavam pesados. O pessoal está indo embora para governador Sozio Ramos e o Giovanni mandou um, dirigindo, mandando um vídeo. Eu falei, pau, ah, você dirigindo e gravando vídeo dentro do carro, bonito, né? foi mata todo mundo, aí vai tudo para a glória. E ele filmando, meu gerro dormindo, o pai dele dormindo, o outro todo dormindo e ele lá dando risada, no olho pesado. A Bíblia diz assim: desperta tu que dormes, levanta-te dentre os mortos e Cristo te esclarecerá. É um bando de zumbi que fica dormindo. A hora que vem um problema, a hora que vem a dificuldade, fica aí e corre para cá e oh, vai para o trono da graça do Pai, gente. Nós temos um Deus que provou que conhece. E voltando achou-os dormindo, porque os seus olhos estavam pesados. Deixando-os novamente, foi orar pela terceira vez, repetindo as mesmas palavras. Hoje o pastor disse lá: se reparou que Jesus orava tanto que Jesus orava? E ele precisava orar. Por que, que ele orava? Então voltou os discípulos e disse ainda dormis e repousais dormindo de novo eis que é chegada a hora o filho do homem está para ser entregue nas mãos dos pecadores. Agora o terceiro texto Marcos 14 32 a 34. Marcos 14 32 a 34. Marcos 14, 32. Então foram a lugar chamado Getsemane. Ali chegados, disse Jesus a seus discípulos. Assentai-vos aqui, enquanto vou orar. E levando consigo Pedro, Tiago e João, começou a sentir-se tomado de pavor e angústia. Jesus, sentindo pavor e angústia. Essa palavra ecambabel estar assustado com terror, atemorizar-se, estar completamente perplexo. Olha. Jesus passou por isso. Ô, oh, filho, se Jesus passou, você acha que você não está sujeito a passar não? Ah, a não sei que a tua fé seja maior que a de Jesus. Aí desculpa. Aí eu tenho que me reverenciar a você e dizer, olha, a tua fé é marca de Jesus. Será que foi falta de fé de Jesus? Por que que Jesus passou por isso, meus irmãos? Para quando esse sujeito aqui passar, ele poder socorrer um sumo sacerdote que sabe o que é isso. Porque se ele não passou por isso, como é que ele vai me socorrer? Vocês estão vendo como é que funciona o negócio? Então... Começou a sentir-se tomado de pavor e de angústia. Mateus tinha dito que ele começou a entristecer-se e angustiar-se. Aqui agora, tomado de pavor e de angústia. Versículo 34. Ele disse: A minha alma está profundamente triste até a morte. Ficai aqui e vigiai. Eu não passo por isso, não, pastor Maurício. Eu não passo por essas coisas aí não. É o, é o, o super crente. Falta dizer. Talvez a tua fé seja maior que a de Jesus. Porque se ele passou por isso. Nós também estamos sujeitos a passar. E vamos passar sim. E ele diz. No mundo vocês vão ter tribulações e aflições. Às vezes a gente acha que ser tomado de pavor. De tristeza. De angústia. É pecado. Ou é falta de fé. Mas eu vou, eu vou dizer como é que eu creio. Eu creio assim. Você andar, andar, ansioso, preocupado, angustiado, isso é pecado. Porque Jesus disse, não andeis ansioso de coisa alguma. Então eu gosto muito desse exemplo. Tem gente que pega a ansiedade e fica com ela. Sabe, criança pequenininha que você fica nanando? Tem gente que pega a ansiedade e fica dando com ela. Jesus disse que é para fazer o que com ela? Lançando sobre ele toda a vossa ansiedade que ele vai cuidar de você. Mas tem gente que fica. Parece que aquela adrenalina faz bem. A adrenalina faz mal, viu? Na hora a adrenalina faz mal, viu? A adrenalina é uma benção na hora certa. Na hora que você precisa fugir de um, de um pitbull, ela é uma bênção. Na hora que o cara começa a dar tiro com o revólver lá, você tem que correr, e você pula o muro, você... como é que eu pulei? Graças à adrenalina. Mas adrenalina lá na tua casa, adrenalina sentada aqui no banco, que começa a produzir em nós, porque nós já estamos preocupados com amanhã, isso a mata você. Mas tem uns que ficam com ansiedade e tem uns que estão tá com sede, filha. Tem bala e dá bala para mim e fica com ela. Ô, ô, ô! lança sobre ele toda a vossa ansiedade que ele vai cuidar de você que Deus é esse que não vai cuidar de nós Deus que cuida sabe do que que ele cuida pardal sabe o que que Deus contabiliza esse dia eu estava vendo minha coisa eu falei eu não posso ficar assim lá na igreja que está tudo feio que não tem mais cabelo tem que ficar assim lá agora eu, falei, eu vou colocar o um iPad assim tá caindo tudo os cabelos ele contabiliza fio de cabelo, não vai cuidar do seu problema, ou, ou chamar você do quê, hein? Então nós temos um Deus que ele sabe, Ele padeceu, Ele passou por isso, e ele pode socorrer os que são tentados. Então, o que, que a Bíblia fala sobre o medo? Vamos pegar aqui alguns versículos. Que o tempo está acabando e eu tenho uns irmãos aí que depois ele nota lá, já deu cor, passou. Vamos pegar rapidinho aqui, antes dos 50 minutos. Salmo 56, 3 e 4. Esse texto aqui, a minha neta de 3 anos, sabe de cor. Eu estou preparando ela. Para quando vier a, a, a tribulação, quando vier. O, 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 o que a Bíblia está dizendo que, que vai vir, você fica juntando dinheiro aí, dinheiro nessa hora não vai resolver problema não, viu? O salmista disse, eu escondi a tua palavra no meu coração, lâmpada para os meus pés é a tua palavra, firmos os meus passos na tua palavra, mas nós estamos querendo firmar a nossa, nossa vida, sabe aonde? No, no dinheiro, nos bens, nas coisas. Na hora que viesse, se eu não tiver firme, se eu não tiver firme na palavra, a gente vai sucumbir. O que, que diz o Salmo 56, 3 e 4? Mas quando eu estiver com medo, confiarei em ti, em me vindo o temor, hei de confiar em ti. Em Deus, cuja palavra eu louvo, em Deus eu confio e não temerei. O que me pode fazer um simples mortal? Porque, se Deus é por nós, ah, feio do céu, você está com medinho, fi? Você está preocupado com o que? Ele está dizendo aí, porque o medo é o nosso problema, o medo é que vai paralisar, o medo é que vai deixar eu e você, você e eu e você, nós atormentados. O medo produz tormenta. Quando eu tiver com medo, confiarei em ti. Em mim vindo o temor, hei de confiar em ti. Em Deus, cuja palavra eu louvo. Em Deus eu confio e não temerei. O que me pode fazer um simples mortal? Isso aqui é um texto que você precisa ruminar, viu? Eu peguei esses textos, coloquei, a Camila colocou no grupo de pais. E eu disse para eles: vocês leiam, releiam, ruminem esse texto. Não sei se fizeram isso. De vez em quando eu olho na cara. Eu vejo a cara de umas pessoas aqui, gente do céu, dá até medo. Parece aquelas carrancas lá do Nordeste. Quando eu casei, fui de Luz de mel pro Nordeste, nós fomos numa loja lá, vendia carranca. Pensa nas carrancas feias. Eu falei, para comprar um negócio feio desse para poder dentro de casa. Mas tem uns crentes aí que eu olho na cara e falo. Ih, esse casamento aí está bichado. E ó, você vai vendo, é umas carrancas. Olha o Salmo 27, 1 e 2, o que que ele diz aí? Salmo 27, 1 e 2. O que que o Senhor é? O Senhor é a minha luz. E a minha salvação. Ele é a minha salvação, ele não me dá a salvação. Ele vem ser a salvação em mim. Se alguém está em Cristo, é uma nova criação, uma nova criatura. Então ele vem habitar em mim. Ó, o Senhor é a minha luz e é minha salvação. De quem terei medo ou temor? O Senhor é o meu forte refúgio, de quem terei medo? Quando os homens maus avançarem contra mim para destruir-me, eles, meus inimigos e adversários, é que tropeçarão e cairão. Por quê que eles tropeçarão e cairão? Porque o Senhor é a minha salvação, porque o, o Senhor é o meu forte refúgio. Eu estou olhando para Ele, Senhor, está nas tuas mãos, estou entregando para Ele. Olha o Salmo 34, 4. Salmo 34,4. Quem que você tem buscado na hora do, dos problemas, querido? Eu não sou contra remédio, não sou contra médico. Nós vamos ver isso aqui, num desses estudos aí. Mas antes de buscar médico, remédio, é, psiquiatra, psicólogo, nós temos o médico dos médicos. Quem que é o médico dos médicos? Jesus, a Bíblia fala. O que que ele diz aí? Busquei o Senhor... E ele me respondeu, livrou-me de quantos? Todos os meus temores, medos, porque é isso que vai me, me adoecer. É isso que vai me atormentar, são os medos. Agora, olha Isaías 35:4. Isaías 35, 4. Olha o que, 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 que ele está dizendo aí, os, os desalentados, os desanimados de coração. Isaías 35, 4. Dizei aos desanimados, os desalentados de coração: sede o quê? Fortes e não temais. Eis o vosso Deus. A vingança vem, a retribuição de Deus, ele vem e vos salvará. Ô, gente. Pronto você está olhando? Olha o Isaías 41, 10. Isaías 41, 10. Por isso não tema, pois eu estou com você. Não tenha medo. Presta atenção que só fala de medo esses versículos. Por isso não temas, eu estou com você. Não tenha medo, eu sou o teu Deus. Eu fortalecerei e eu ajudarei e eu segurarei com a minha mão direita, a minha destra vitoriosa. Quem nós estamos buscando na hora das dificuldades? Aí o Salmo 46, 1 e 2 diz assim: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Olha, na tribulação ele é o quê? Socorro o quê? Bem presente. No universo a Bíblia não diz que ele é bem presente. Onde dois ou três estiverem reunidos no nome dele, ele disse que não é, não é bem presente. Ele é bem presente aonde? Na tribulação. Você está lá passando por uma tribulação e ele está bem do ladinho da crise aqui, bem presente. Mas a crise está olhando para o Fernando, está olhando para o outro e o senhor está aqui bem presente. E a gente vem de cair aos pés dele e falar: Senhor, socorre-me. Senhor, o que, que eu faço com essa situação? Entrega teu caminho ao Senhor, confia nele, e o que, que ele vai fazer? Tudo ele fará. Mas aí o versículo continua, portanto não temeremos, ainda que a terra se transtorne, os montes se abalem no seio dos mares, ainda que as águas tumultuem e espumegem, e na fúria os montes estremeçam. Deus é o meu socorro e refúgio, bem presente na tribulação e na angústia. Aí sabe o que acontece? Aí você descansa. Aí você descansa. Por quê? Porque você está colocando na mão daquele que pode. Agora, gente, se o mestre, se o nosso mestre passou por isso, quanto mais os seus discípulos? Então, para com essa esse pensamento de que não, eu sou crente, eu sou cristão, eu não vou passar por essas coisas, eu não vou sofrer. Todos nós vamos passar por momentos como Jesus passou aqui. Ninguém tem poder para resistir aos intempéries desse mundo, dessa vida. Mas quando vier, eu tenho a quem socorrer. Eu tenho um Deus. Que os olhos dele estão, sabe como? Sobre nós. E aí a gente descansa. Então, meus queridos. Voltando para o nosso texto base para a gente orar. Hebreus 4, 14 e 15. Porque não temos um sumo sacerdote? Que não possa compadecer-se das nossas fraquezas. Antes, ele foi tentado em todas as coisas à nossa semelhança, mas sem pecado. Acheguemos-nos, portanto, confiadamente, junto ao trono da graça. A fim de recebermos misericórdia e acharmos graça para socorro em ocasião oportuna. Por que, que Jesus passou por depressão, por angústia, por tudo isso, para socorrer você e eu? Se tem uma coisa que eu acho mais esquisita, para não dizer estúpida, esquisita, é quando eu vejo uma pessoa que você vai visitar, ela está depressiva em cima de uma cama, e ela fala assim, pastor, não consigo nem orar. É agora que você tem que orar, criatura. É agora que você tem que chamar, aclamar ele. Eu não consigo orar. Saiba de uma coisa: você e eu temos um sumo sacerdote que pode compadecer das nossas fraquezas. O escritor aos Hebreus vai dizer assim: olhando firmemente. Fixamente para Jesus, autor e consumador da fé. E eu quero agora dizer uma coisa para vocês, pais de adolescente: cuidem dos seus filhos. Cuidem dos seus filhos adolescentes, porque o mundo aí tá aí fora é cruel. Ele é muito cruel. Converse com seu filho. Leia a Bíblia com seu filho. Ore com seu filho. Senão ele vai sucumbir. Não, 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 não. não perca tempo com coisa de sua menor importância. Tenha contato diário com o teu filho. Cuida dele. Porque esse assunto ele é sério na Bíblia. Tanto que nós já estamos há semanas e semanas estudando. Amanhã nós vamos entrar um pouquinho na na, na depressão, na, na, na angústia de Paulo. O espinho na carne de Paulo. Se der tempo que eu não que esse acampamento vamos ver amanhã cedo, eu passo amanhã em estudos, se depois do almoço eu conseguir preparar mais alguma coisa mas tem muita coisa para a gente aprender com o Paulo aqui que o Senhor tenha misericórdia de você, que o Senhor tenha misericórdia de mim, da sua casa e da minha casa mas fique atento, isso esse assunto é sério, vamos orar? Pai nós queremos nessa noite mais uma vez te louvar e te agradecer pelo privilégio de estarmos aqui reunidos em torno do nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo e da obra que Ele fez por nós. E Pai, como é bom saber que nós temos um sumo sacerdote que pode se compadecer das nossas fraquezas, porque Ele passou na carne dEle toda essa angústia, todo esse sofrimento. E Pai, a nossa oração é que o Senhor volva os nossos olhos pela Tua Palavra e pelo Teu Espírito a olhar unicamente para Jesus, o autor e consumador da nossa fé. Porque somente nele nós vamos encontrar alento para nossa alma e descanso para nossa alma. Foi ele mesmo que disse, vinde a mim todos vós que estáis cansados, sobrecarregados, oprimidos, que eu vos aliviarei. Aprendei de mim que sou manso e humilde de coração e encontrareis descansos para as vossas almas. É verdade, pai, as nossas almas estão cansadas e sobrecarregadas. Mas nos ajuda nesse tempo do fim. Por graça e misericórdia, nós te pedimos, em nome de Jesus. Amém.